eles estão lá na área. Cobrança feita pelo Marquinhos Pedroso, olha o toque! Preparou o cruzamento, mandou para a área, bola tirada pela zaga, voltou Marquinhos Pedroso! Do Figueirense! Marquinhos Pedroso encheu o pé da entrada da área, teve um desvio no meio do caminho! O gol de Marquinhos Pedroso e esse placar já classifica o Figueirense para a terceira fase da Copa do Brasil. Tentativa ali do Fabinho, tira de soco o Jefferson. Marcos Pedroso. De novo a bola pelo alto. Vem o desvio do Cleiton! Bola levantada na área, estava livre o Cleiton, ele escorou. Deu um toquezinho. A partir de 8 da noite, horário de Brasília. O Geneta não conseguiu tirar a bola do Marcos, ele escorregou, tocou para trás, o chute de primeiro do Cleiton Jefferson! O Marcos Pedroso tocou para trás, pegou de primeiro o Cleiton. Tem cruzamento, olha a sobra, Thales cara a cara, bateu mal, bateu no canto para fora! Falha feia do Thiago Heleno, chegada do Marquinhos Pedroso. Rodrigo pelo meio, lá na direita para Bruno Henrique, sempre apostando corrida, Bruno Henrique. Marquinhos Pedroso. O que vai conseguindo superar dificuldades, uma das marcas aí do Atlético. Marquinhos Pedroso, bola cruzada, veio na área, subida, olha o desvio de cabeça, toca a música, é gol do Figueira! Gol! Vale a sobrevivência, classificação. Marquinhos Pedroso cruzou, olha subindo, toque de cabeça, toca a música, é gol do Figueira! Gol! Carretas, hein? Olha o João Vitor, passe à frente, Fábio ficou no meio do caminho, olha o gol do Figueirense, Marquinhos Pedroso, gol do Figueirense, apareceu na frente do Fábio e o Marquinhos Pedroso mergulhou para fazer o primeiro gol do Figueirense no jogo.
cima da ponte lá pela direita. Corta Marquinhos Pedroso.